Tem muita coisa hoje. Okay, guys, good afternoon. I started recording the class. Eu falando em inglês, saí da aula do Book 3. Estou gravando a aula agora. Se vocês quiserem fechar as câmeras, quem não quiser aparecer, tudo bem. Já começa pelo Ok. vídeo, horrível. Nossa, bugou aqui. Aí. Alright. So, good afternoon again. Good afternoon. Vamos lá responder, pessoal. Good Good afternoon. afternoon. Ok. Para ver se o microfone está funcionando, ó. Todo mundo. Good afternoon. Good afternoon. All right. Good. Oh, today we are gonna talk daily routines. Hoje a gente vai falar sobre isso aí, ó, pessoal. Daily routines, rotina diária, o que que a gente faz, né? Our routine, ok? Do you remember the days of the week? Quem se lembra os dias da semana in English? Monday, all right, Monday, Thursday, Thursday, Tuesday. Tuesday. Wednesday, good. A gente não pronuncia aquele D, né? Wednesday, very good. Wednesday. Thursday. Thursday. All right. Sunday. Thursday. Sunday. Falta ainda. Ah, falta um lá depois de Thursday. Friday. Ah, Friday. Não pula sexta-feira, não. Sexta-feira é importante. É? Friday. E aí? Tem um depois também, muito legal. Saturday. Ah, Saturday. Saturday. Olha lá, ó. Então, repeat. Monday. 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 Tuesday. Tuesday. Wednesday. Wednesday. Thursday. Thursday. Friday. Friday. Saturday. Saturday. Sunday. Sunday. Ok. Pessoal, Saturday and Sunday, o que que a gente chama esses dois dias aí da semana? Saturday and Sunday. Fim de semana. Fim de semana. How do you say fim de semana in English? Quem lembra? Ó, ninguém lembra fim de semana? Não. Week. Week é semana. E fim? Quando a gente vê lá nos filmes. And. Ah lá, Ana Clara falou, alguém falou ali também. Week, end. É o fim de semana, tá? Ah lá, ó. Week, semana. And, fim de semana. Weekend. All right? Saturday and Sunday. Ok, então let's. Any question? Perguntas? No. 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 All right. Teacher, como fala feriado? Holidays. Holidays. Okay. All right. Olha lá, Letícia is writing. Está escrevendo para a gente. Oh, holiday. Holiday, feriado. Ok? Ok. Muito bem. Good question. Boa pergunta. Olha, a gente vai ver as daily routines. Daily routines é o que a gente faz todo dia. Por exemplo, acordar, get up, take a shower. Ok? What does take a shower mean? Tomar banho. Tomar banho. Good. Muito bem. Então, ó, vamos lá. A gente vai ver a Mary. Tá falando que a Mary
gets up at 8 o'clock. Ela acordou às 8 horas? Isso, ela acorda, tá bom? Mary acorda às 8 horas. Isso, exatamente. Mary gets up. Pessoal, quando eu falo eu acordo, como que fica eu acordo? I get up. Mary é she. Ela. Então, a gente tem que pôr um S, tá? Mary gets up. Lá, a Letícia tá escrevendo para nós, ó. I get up, but Mary gets up. Tudo bem? Vai ganhar um S lá. Quando for he, she, or it, tem que pôr um S. Terceira pessoa. Tudo bem? Hi, Lucas. Oi. Ok. Tudo bem? Hello. Oi? A Letícia tá falando oi. Ah. Hi. Então, tá bom, ó. Atenção, então. I get up, Mary gets up. Ok. Pessoal, agora a gente tem ali uma perguntinha. What time do you get up? Que horas você acorda? Yes. What time do you get up? Muito bem. Você acorda. Agora, pessoal, olha a frase de baixo. Tá, o que está acontecendo aí? What time? Que hora sua mãe acorda? Que hora sua mãe acorda? Isso. Nós estamos perguntando your mother. É sua mãe. A sua mãe, a gente poderia falar ela, não é she? Your mother não corresponde a she. Então, pessoal, quando a gente usar she, he, or it, nós não podemos usar mais o do. Nós vamos usar o does para perguntar. É um, olha lá, ó, does your mother? Does she get up? Entenderam? Yes. Ah, então tá bom. Depois a teacher vai pôr isso aqui lá no WhatsApp para vocês, tá bom? Se não der tempo de copiar, eu vou colocar para vocês. Olha, what time do you get up? Quando eu tiver você, o you, they, eles e elas, they... they, eles e elas. We. I. De eu. Nós vamos usar o do, o auxiliar do para perguntar. Do, you. All right? Ok. Agora, a voz tá fazendo eco aí, né? Quando eu tiver she, he, or it, qual auxiliar que eu uso? Muito bem. É, tá fazendo eco aí, que alguém deve estar com o microfone open. O microfone tá aberto. Ok, does. Muito, tudo bem aí? Yes. Ok. Se eu fosse perguntar o seu pai, por exemplo, tá aí, ó. What time does your mother get up? E se eu quisesse saber que horas o seu pai acorda, como ficaria essa what frase? What time do your dad get up? Yeah. Oh, all right. Does your father, does your dad? Ótimo. Falaram direitinho. What time does your father get up? Or does your dad get up? Ótimo. Deu para entender direitinho? Yeah. Oi. O Luiz também serve. O dois também serve para fingir. Eu vou falar que o meu cachorro, ele passeia sem coleira. Aí a gente vai usar o does? Ou vai. Alguém perguntar?
Vai, porque você pode usar o it para animais. It, does, it. Ok? Animais e coisas, nós usamos o it. Agora, tem algumas vezes nós usamos também she or he. Quando é um animal, né, você já conhece, que você tem um carinho a mais, você pode usar o he ou she. Tá? Mas animais e coisas usamos o it. Então, será does. Does my dog get up? Ok? Ok, right? Thank you. Welcome. Bom, vamos descer um pouquinho e ler. Ok, another. Olha lá o Fred. Vou só tirar isso aqui um pouquinho, que acho que está bem em cima da textinho aqui. Ok. Fred takes a shower in the morning. Repeat. Fred. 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 Takes a shower. Takes a shower. In the morning. In the morning. O que está falando aí? Fred toma banho de manhã. De manhã. Muito bem. Olha lá. Quando o Fred, he takes a shower. Ganhou um S, né? É, na perguntinha vai acontecer a mesma coisa, olha. Do you take a shower at night? E agora? Agora eu tenho que tirar o S porque entrou o do como pergunta, tá? Do you take a shower at night? O que está perguntando aí? Você toma banho de noite? Yes! Muito bem, Ana. Olha lá de baixo agora, ó. What time does your father take a shower? Que hora seu pai toma banho? Excellent, good. Does your father? Que horas o seu pai toma banho? Muito bem. Olha, se eu fosse perguntar que horas você toma banho, como ficaria? What time do you take a shower? Isso, eu vou transformar. Em vez de eu falar o seu pai, que é does your father, eu vou falar você. What time do you take a shower? Eu tirei o seu pai e coloquei você, tá bom? Então, usei o do you. Como eu estou falando seu pai, eu uso does your father, ok? Repeat. What time does your father, take a shower? E se fosse a sua mãe? What time does your mother take a shower? Eu troco father por mother. All right? Mother? Yeah. Mother. Yeah. Ótimo, great. Let's see next. Vamos ver o próximo? Please. Yeah. Thank you. Carol has breakfast every day. Carol toma café da manhã todos os dias? Muito bem. Carol has. Pessoal, aí, o has é o verbo have, né? Só que quando é he, she e it, nós usamos has. Se fosse eu tomo café, como fica? Do you have breakfast every day? Ah, não. Lá na primeira frase, é I, eu vou afirmar, tá bom? Eu não vou perguntar, não. Primeiro a gente vai afirmar usando eu, olha. I have, muito bem, I have breakfast
Every day. Every day. Eu estou dizendo eu tomo café, tá bom? É, como nós temos Carol, usaremos Carol has breakfast. Então, toma cuidado quando for he, she, it. Vai ficar has. Quando for I, you, we, they, usamos have. Ok? Ok. Então, tá bom. Vamos lá na perguntinha, então. Do you have breakfast every day? Você toma café todo dia? Isso. Yes, I do. No, I don't. All right? Então, a pergunta é, do you have? All right. Agora vamos ver a perguntinha de baixo. What time does your brother have breakfast? Que hora seu irmão toma café da manhã? Ótimo, Ana Clara. Great. Olha, eu vou pedir para vocês fecharem o microfone um pouquinho só para não fazer esse som. Daqui a pouco, quando for falar, que abre, tá? Por favor. Ó, do you have breakfast every day? Eu perguntei do you, porque eu perguntei você. A de baixo, what time does your brother? Que horas o seu irmão toma café da manhã? Muito bem. What time does your brother? E agora pode abrir, open your microphone. E se eu quiser perguntar que horas a sua mãe toma café? What time does your mother have breakfast? All right. Does your mother? Lucas, tá prestando atenção aí, Lucas? Lucas? Oh, pay attention, presta atenção aí, tá? What time does your mother have breakfast? Ótimo. Tudo bem aí com o do e o does? Yes. All right. Vamos pro próximo, então. Next. Yes. Hoje tem bastante coisinha na aula, olha. Bastante atividade. Lucy goes to school. In the afternoon. Lucy vai à escola de tarde. All right. Lucy goes. Muito bem, pessoal. E se fosse eu vou para a escola, eu falaria, I go to school in the afternoon. Yes, I go to school. Mas como é Lucy e Lucy is she, é ela, nós vamos usar o goes. Ok? Entenderam? Yes. All right. So repeat. Lucy goes to school. In the afternoon. Ok. Agora pergunta, tá? Do you go to school in the afternoon? No, I don't. Ok, vocês já responderam? Tudo bem, não tem problema. No, I don't. Yes, I do. Ok, tudo bem. É que sinal que vocês já entenderam, né? Ó, do you go to school? Você vai para a escola. Olha a última perguntinha, olha. Does your friend go to school with you? E agora? O seu amigo vai à escola com você? Great! Does your friend... Nossa, a teacher tá gostando de ver, hein? Tudo bem, estão ótimos. Ó, does your friend go to school with you?
Como é o seu amigo? Nós usamos o does. Ok? Se fosse você, eu usaria o do. Alright? Alright. E como seria a resposta aí, hein? Does your friend go to school with you? Quem sabe? Yes, I do. Yes. No, I don't. No, I don't. Ah, aí daqui a pouquinho vocês vão aprender isso. Como é seu amigo, vocês vão falar yes, he does. No, he doesn't. Yes, he does. É, como é um amigo, você não pode falar eu, tá? Yes, he does. No, he doesn't. Ó, a Letícia escreveu para nós. Nós vamos ver isso aqui depois, lá na frente, tá legal? Não precisa se preocupar em copiar essa resposta. Mas eu vou. All right. Next. Vamos ver o próximo. Então é. All right. My sister has lunch at home. Faltou um N ali no lunch. Oh, my sister has lunch at home. Minha irmã almoça em casa. Great. Minha irmã almoça em casa. Ok. My sister has lunch. Pessoal, se fosse eu almoço, como ficaria, hein? I have lunch at home. Great. Se fosse eu, seria I have lunch. Como é a minha irmã e é she, nós usamos has lunch. Se fosse meu irmão, has lunch. Ok? Se fosse meu cachorrinho, has lunch. Porque é he, she or it. Tudo bem? All right? Ok. All right. Vamos lá na perguntinha 2. Where do you have lunch? E agora? Nós almoçamos? Onde você almoça? Great, Ana. Onde? Olha o where aí, ó. Where do you have lunch? Onde você almoça? Where do you have lunch? All right. Olha a última, vamos lá. Where does your brother have lunch? Onde o seu irmão almoça? Great. Where does your brother have lunch? Onde o seu irmão almoça? Eu poderia pôr sua mãe, your mother, your father. Eu iria usar o does para eles. Ok? Dúvidas aí, pessoal? Não? Então, presta atenção. Perguntar para você, eu uso o do you. Perguntar para se é ele ou ela, eu uso o does. He or does she? Good job. Next, vamos ver o próximo? Vamos ver o próximo. Ok. Lucy goes home after school. Lucy vai para casa depois da escola. Muito bem. Lucy goes home after school. Lucy vai para casa depois da escola. Se fosse eu vou para casa. I go home after school. I go home. Não precisa pôr o to, não, tá? É direto, ó. Eu vou para casa. Lucy goes home. Muito bem. A perguntinha agora, ó. Do you go home after school? Você vai para casa da escola. Isso, como é você, eu usei o do
You. Great job. Muito bom. Olha de baixo agora. Eu não vou perguntar você. Eu vou perguntar your friend. Você. Seu amigo vai para a escola depois da escola? Ótimo. A teacher nem leu, vocês já responderam. Uau. Olha lá, vamos lá. O pessoal tá afiado aí. Does your friend go home after school? Muito bem. O seu amigo ou a sua amiga vai para casa depois da escola. Repeat. Tem alguém repetindo? Vamos lá, então. Does your friend... Does your friend... Go home... Go home... After school... After school. Great. Good job. Muito bom. Tudo bem até aí, pessoal? Tá dando para entender? Yes. All right. Good job. Next. Vamos ver o próximo? Ok. Agora apareceu Cook's Dinner. O que, que seria Cook's Dinner? Faz cooks? Não, cooks é cozinha, né? Faz comida. Minha mãe faz comida. Yes, cooks dinner. My mother cooks dinner. Minha mãe cozinha no jantar. Ok? Então, vamos lá. My mother cooks dinner. Good. Pessoal, olha o S lá. Por que que usou esse S no cook's dinner? Quem sabe? Porque é she, he, or it. Great. Good job, Ana. My mother cooks dinner. Se fosse eu, seria I cook dinner. Great. I cook dinner. Não teria o S. Ok. Como é a minha mãe, cooks dinner. Good job. A pergunta, então. Do you cook dinner? Você cozinha no jantar? Yes, do you cook dinner? Muito bem. Você. Agora eu não vou perguntar você. Eu vou perguntar your mother. Então, does your mother cook dinner too? Sua mãe cozinha também. Alguém falou aí, né? Deu cortou, mas a gente ouviu. Does your mother cook dinner too? A sua mãe cozinha o jantar também? Ótimo. Tudo bem até aí? Yes. Alguma dúvida? No. Então, repeat. My mother cooks dinner. My mother cooks dinner. Do you cook dinner? Do you cook dinner? Does your mother cook dinner? Does your mother cook dinner too? Two. Ótimo. Next. Vamos ver se tem mais algum. We have 3 minutes to go. 3 minutes. All right. Vamos lá, então. Fred goes to bed early. Fred vai à cama early, eu não cedo. Sei o que é. Isso, ele vai para a cama cedo, early. Muito bem. Fred goes to bed. Olha lá a perguntinha, então. Do you go to bed early or late? Você vai para a cama cedo ou tarde? Isso, você. Você vai para a cama early or late. Cedo or late ou tarde. Olha a última pergunta. Late. Does your friend go to bed early or late? O seu amigo vai para a cama cedo ou tarde? Muito bem. Does your friend, seu amigo ou amiga? Bom, deu para entender o uso do do e do does, pessoal? Yes. Cuidado com as pessoas, tá? Quando eu uso do e quando eu uso does. Next. Vamos ver se tem mais uma lá. Ah, agora é o language box.
Olha, só para prestar atenção, tá? É, esse aqui é um resuminho do que a gente acabou de estudar. He works at a hospital. He works at a hospital. Eu usei S porque tem he, ele. Ele trabalha no hospital. Ótimo. She plays tennis in the afternoon. She? Ela joga tênis de tarde. Muito bem. Gente, presta atenção no negativo. She doesn't work on Saturdays. Ela não trabalha nos sábados. Isso. Se fosse eu usaria I don't work. Mas como é ela, nós usamos she doesn't work. Tá bom? Esse é o negativo do does. É o does mais o not. Tudo bem? Does mais not ficou doesn't. Bom, vamos ver a perguntinha de baixo, ó. Does your sister study on Saturdays? Sua irmã estuda no sábado? Aos sábados. Isso, yes, she does. Sim, ela estuda. Ou se não estudasse, nós usaríamos o no, she doesn't. É, essa perguntinha de baixo é referente a de baixo, olha. Does your brother work? O que fala aí? Trabalha? Não. Trabalha.